deixo a cabeça do bar, pode. Entra no bar liberado, você já tem que chutar, sabe? Então, a gente vai liberar agora. Então, se ligar, né? Porque eu fiz. Olha, a verdade, eu vou mexer aqui. Que eu vejo que o que vai dar, entra aqui, pode chamar. Cuidado, cara. Thank you.